Calma, mas eles não são que são forte demais, mano. Mano, incrível que pareça. Está acabou com ele. Dois retiros. Ele indo despenado e está em mosca que já foi a semana passada. Chega o número dela, ele bombos. Ele é pesúbil. Pesúbil para mim, por isso. Eu fui. Ele puto. Não fazia peça. Não, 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 não